reparou aqui na casa do poeta José Omar Ribeiro. Uma família de quantos poetas? Quatro. Quatro repentistas irmãos, né? Fora os tios. É, os tios, né? É uma família de repentistas. É um dom, né? De uma inteligência e sabedoria grande, né? E atuo com o meu programa de viola sertaneja, lá na 99,5, quando você é nosso diretor. Há 23 anos, fazia agora dia 6 de março, 23 anos no ar, divulgando o melhor da nossa cultura nordestina. Para nós é um orgulho e um prazer fazer o que a gente gosta, né? Zé Omar, eu sei que você é compositor e tem várias poesias, né, várias canções de sua autoria. É, só uma palhinha de uma que fez muito sucesso aí, aqui na região. É de trabalho da nossa autoria, tem muitos, né? Tem mais de 70 trabalhos de autoria. Uma que a gente canta muito aí nas cavalgadas, nas vaquejadas. Eu gosto de vaqueiro. Eu gosto de ser vaqueiro e adoro cavalgar. Amansar touro valente com a corda de laçar. Pear e serrar as pontas, botar no chão e ferrar. Se a vaca parir no mato, vou sozinho e trago ela. Volto de rosto ferido dos espinhos e da favela, trazendo o bezerro novo na maçaneta da cela. Ordenho vaca leiteira e fico muito feliz com a fama de vaqueiro no nordeste do país. Montado no meu cavalo entre todos os alcantis. Nas melhores vaquejadas junto com meu batisteira, encosto logo o cavalo na saída da porteira. Só derrubo o boi na faixa, nunca perdi a carreira. Em Natal e Fortaleza, Teresina e São Luís, Currais Novos, Macaíba, Campina, Imperatriz, o pessoal me aplaude, sou um vaqueiro feliz. Meu título é de campeão do Nordeste brasileiro, ganhando carro zerado, moto, troféu e dinheiro. Por isso é que digo ao mundo, eu gosto de ser vaqueiro. Por isso é que digo ao mundo, sou poeta e sou vaqueiro.